Você conhece a dança do robô? Não? Então aprenda com o mestre! Este é o Max Dance, o robô dançarino que vai agitar a brincadeira. Basta colocar 3 pilhas AA e ligar a chave para começar a festa! Uhul! As luzes acompanham o ritmo da música para animar a brincadeira. E aí, vamos dançar com o Max Dance? Max Dance é um brinquedo da Polibrink. Brincar de verdade.